Hola, ¿cómo están? Están viendo, valiendo todo por Diego. ¿Cómo están? No. Hola, ¿cómo están? Me llamo Diego Montes y tú estás viendo, vale todo por Diego. Não, sacanagem, não vou fazer tudo em espanhol, mas vocês vão rir muito da minha cara e do meu espanhol, porque hoje, no episódio 1 da nova temporada, eu entrevistei... Dulce Maria. Isso mesmo, a Dulce Maria veio antes do meu canal do que a Lua Blanco. Você perdeu ele por estar longe. Como é a abertura da temporada e nós temos uma estrela internacional como convidada, Karen, a editora, bolou algumas vinhetas diferenciadas. Estilo 30 Reasons Why, Diego. Estilo Lua tropeçando na abertura da segunda temporada de Rebelde, ela conseguiu convencer todo mundo que era um charme. Meu coração vai ser rebelde para sempre. Pra quem não sabe, Dulce Maria é uma atriz e cantora mexicana envolvida com trabalho de filantropia e ocasionalmente como modelo. Fonte Wikipedia. Dulce e eu temos muitas coisas em comum, assim como ela participou do Rebelde Brasil quando ela veio pra cá. Ou Rebelde Rio, se você viu na Netflix. Só não agarra, tá? Eu sou fã, não sou louco, Maria. O mais louco foi que ela lembrou de mim no ato. Sim, sí, hablas muy bien. Não hablo, não. Além do Rebelde, a gente tem outra coisa em comum. É, você fez o Rock of Ages. Aham. No México. Sim. Sí. Dulce também tem outro algo em comum comigo. Nós poderíamos ter sido par romântico numa outra dimensão. Basically, there are parallel universes. Just like our world. A Dulce fez a Sherry, a personagem de Tuane Parente no Brasil. Só que no México. Ei, papi. Eu sou o Drew do Brasil. De verdade. Sim. Yeah. Rock of Ages Brasil, ou a Era do Rock, vai ficar em cartaz no Teatro Ponto Seguro. Esse sou eu. E essa sou eu. Achei válido avisar. O que não é normal, mas sim maravilhoso, é... Ah, Diego. É. Ah, para, Dulce, não é disso que eu tô falando. Tô falando de você ser parente da Frida Kahlo. Eu tentei ir na casa da Frida Kahlo, ano passado eu estive no México. É, em sério? Mas tava muito cheio. Tava mais cheio que o Six Flags, assim. Aí... Ah, ele é... era prima hermana de mi abuela materna. Sim. Mas mi abuela morreu muy joven, uh-huh, a los 33 años. Yo no alcancé a conocerla. Ah, sí. Y Frida también morreu antes de que yo naciera. Entonces no la conocí. Eso no tinha a menor graça. Na verdade, pensando melhor agora, chega a ser até ofensivo rir. Deixa eu ver de novo. No la conocí. Não, me fez parecer um babaca, mas ela tá sorrindo, então acho que tá tudo bem. Quando me enteré de eso, o sea, de que había esta relação familiar, he leído de ella y claro, soy su fan y tengo muchos libros de ella. Y hay fotos, hay algunas fotos de la que guarda la familia de mi mamá. Ainda bem que eu não ri agora. La mayoría ya murieron, uh-huh, o sea, las claro, tías. Y estamos tratando de encontrar a la... Pues a la tía que queda. Ah, sí. Para que nos cuente un poco más. Lo que sí es que Frida era comunista. Y en mi casa, bueno, más bien en la familia de mi abuela, no. Entonces eso la separaba, sí, un poco. Como okay, que ellos eran mucho de la iglesia y católicos y como así. Y Frida, ¿no? Entonces eso... Los tenía muy un poco separado. Peraí, você viu minha mãozinha mexendo no final desse clipe? Volta rapidinho. Opa, aí. Eu fiquei muito curioso porque a Dulce escreveu um livro muito legal de poemas e textos chamado Dulce Amado, e lá ela fala muito sobre Deus. Aí eu resolvi perguntar. Você segue alguma religião? Você acredita em alguma coisa assim? Sim, eu sou, bueno, sempre he sido católica, mas em minha búsqueda espiritual encontrei que la mejor manera o la manera de estar más perto de Dios es una relación personal. Eso, Dulce, no tiene nada a ver con religión. Estoy completamente apaixonado. Es como un amigo, como más que una religión. Yo acredito y tengo fe y tengo esa esperanza y esa relación de buscar estar más perto de él todos los días. Ao mencionar que eu fui ao México no passado, resolvi perguntar pra ela qual que seria o lugar que eu não podia deixar de ir se eu retornasse ao país. Bueno, a mim me gusta mucho Coyoacán. Sim. Creo que vale a pena. E resolvi dividir todo o meu conhecimento regional. Porque foi, eu fui a las pirâmides de Teotihuacán. Sim.
Tiroca! Mesmo que pareça a Fafá de Belém grunindo. Meu nome é muito curtinho. Você fez uma carreira de protagonistas. Aí, há pouco tempo atrás, você fez a sua primeira antagonista. Sim. Assim que di lo que quieras. Porque yo tengo al oso comido de mi mano. Y no tengo por qué darte dinero de algo que también era un negocio para ti. Melhor, você se gostou mais, se divertiu mais fazendo? Eu me diverti. Me diverti mucho, mas... no. Eu gosto de los papeles que tiene valores. Ah, uh-huh. Y que... O sea, principios y que es una buena persona, pero es valiente. Porque ser mala es divertido. Eu acho ótimo. Porque senão eu posso muito dar o checkmate em você. Pero al mismo tiempo va en contra de muchas de las cosas que yo pienso o que yo siento, entonces no me gusta mucho. Que luego la gente cree, acredita que vos es como el personaje. Sim. Eu não quero que crean que soy mala. Eu acabei de fazer um vilão numa novela, no Cúmplices de um Resgate, a gente teve uma versão aqui. Ah, uh-huh. E eu apanhava muito de criança na rua, assim, porque eles me odiavam. Mas creia foi. Que era malu. E criança, então. Sim, não. Tô nem querendo saber. Aí eu resolvi fazer uma pergunta que hoje em dia eu vejo quão pentelha é. Eu pedi pra ela escolher uma música pra alguma pessoa que nunca ouviu Dulce Maria, uma música só do seu CD novo, DM. É absurdo, porque é a mesma coisa que pedi pra eu escolher entre risole de queijo branco ou polvilho doce. Várias que me gustam. Pressentimento me gusta. Se me hace uma. Balada diferente a las que había hecho. Me encanta Hoy te entierro, es mi favorita. Es buena. Invencible, creo también que es buena. También la producción es más rockera y la letra es buena. Y, por ejemplo, tal vez en Roma es diferente también a lo que había hecho. Rompecorazones también me parece buena canción. Me parece que es una canción que se pueden identificar y que es más madura, es una balada más madura. Y a pesar de que habla de rompecorazones, es fuerte, o sea, no es una víctima. Uhum. Entonces me gusta, creo que esas les recomendaría. A entrevista chegou no fim, mas eu não poderia deixar de pedir para ela uma ajuda na campanha que você, espectador, pede todo vídeo aqui embaixo nos comentários. Ai, eu vou pedir um negócio. Que. Hola Lua, ¿cómo estás? Te mando muchos besos y te recuerdo, me lembro mucho de vos. Y él le dice que yo te diga que você lo perdió. Você perdió él por estar longe. Besos. E assim, querendo colocar a Dulce Maria num potinho de Nutella e levar pra todo lugar, eu termino o vídeo de hoje pedindo pra você se inscrever, apertar sininho, tudo que você tem que fazer, porque me mandaram falar isso. E lembrando que mesmo se você não conhecia a Dulce Maria, Diego Montes ou minha avó Tereza, não deixa de curtir aqui embaixo também, compartilha, comenta, se inscreva no canal. E agora fique com o No Pares da Dulce, que eu mesmo gravei no show que ela me convidou. Top! Nada pode...